tivéssemos vindo por lá, tínhamos lá parado. Por onde? Lá por cima. Ah, mas soube-te bem este bacalhauzinho alagareiro. Dá margem. Podes falar que está a ser gravado para a SIC? Eu não quero. Fala. Pinheiros Mansos. Sexta-feira, dia 22 de junho de 2012, almoçámos em Moledo, Conselho de Castro Daire, almoçámos bem, mas depois do almoço já nos perdemos duas vezes. Estamos a entrar na Serra de Montemuro e vamos ver como é que nos corre o resto da viagem. Para já, após o almoço, andámos aí alguns quilómetros perdidos. Voltámos para trás, reencontramos o caminho. Estamos num bosque muito bonito. O único barulho que se ouve é o cantar dos pássaros e o barulho da Dona Helena a caminhar. É para ficar para a posteridade. Olha, mais um cruzamento. É o problema de quem está nestes caminhos. É saber assim, agora, esquerda, direita ou em frente. Eu vou dar uma volta para vocês verem que só são aqui cinco caminhos. Olha, um caminho, outro caminho, outro caminho e outro caminho. Hã? E agora, qual destes é? Vamos tentar ver. Depois logo vos diremos. Pronto, finalmente conseguimos descobrir. O sinal do nosso destino estava tapado pelos fetos. Felizmente descobrimos o bom caminho. É por aqui que Deus nos guia e que Santiago nos proteja. Ora bom, acabamos de atingir um dos cumes da Serra do Montemuro. A Dona Helena vai ali. Foram 2 horas sempre a subir, sempre. Estamos na cota máxima da serra. É impressionante a altitude que atingimos. Vamos lá ver o que é que nos espera. Ora, sim senhor, marco geodésico da Serra de Monte Junto, para que não restem Monte dúvidas. Junto? Sim, Montemuro, Montemuro, qual Monte Junto? Montemuro, isto já são as altitudes. Tchau. Estamos à entrada, como é que se chama esta localidade? Mões. Mões. E isto é que é qualidade de vida, ó. Não é praia, não é esplanada na Madalena, olha, mas muita qualidade de vida.
Cheirava-lhe a comida. Vá. Deixa-te estar. Show. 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 Ora viva! Boa tarde. Boa tarde. Olha um cabrito. Ora, depois de sairmos da Cova da Moura, aqui está uma cena interessante. O ribeiro passa no caminho. Não, não me digas que vamos ter que subir o ribeiro. Não. Sim, senhora. Era, não era? Sim, senhora. Sabia bem? Ah? Olha, isto de inverno. É impressionante a péssima marcação que Lamego tem. Segundo aquela seta, eu devia vir para este lado da estrada ou, eventualmente, por este caminho. Mas não. A seta aponta para aquele lado, conforme se vê, está a apontar para o meu lado esquerdo, e o caminho é para o lado direito.
junto àquele poste está a indicação do caminho. Isto, meus senhores do Lamego, é de completamente disparatado, para não dizer nenhuma asneira, já que estou em peregrinação. Tenham dó e resolvam este problema. Está a filmar. Deve estar para cair um santo do altar. A primeira estatueta sobre o caminho de Santiago, em 20 e tal quilómetros em Lamego, porque até agora temos tido umas setas meias confusas. Miras à direita, mas não é para a direita, desculpa, é para a esquerda. É verdade, Dona Helena? E é de sua justiça? Fale. Estou muito cansada. Reclama. Está para ti, filho. Oh, Zé, mas eu não quero, porque depois digo coisas que não devo. Ah. E o senhor presidente fica chateado. Ai, qual? Da Junta ou da Câmara? Da Câmara. Ai, da Câmara. Da Câmara. Está bem. Pronto, então fica aqui o nosso testemunho. O primeiro grande investimento de Lamego para os caminhos de Santiago foi esta estatueta. Já. Até agora ainda não tínhamos visto nada. Haja. Santa Marta, tudo é assim.